Olá! Queria mostrar essa semana o esmalte que eu tô usando é esse aqui. Deixa eu ver se dá pra ver. Oh. Aqui, ó. Ai! Amor de verão. Da Impala Tropicalente. Coleção Tropicalente. Esse que tá na mão. Olha. Esse que tá nas olhos. Se parece. Agora, parece acho que melhor. Ai, não tô acostumada com essas coisas. É aqui. Esse é o esmalte da semana. Amor de verão. Opa, cadê? Aqui. Amor de verão. Impala, coleção Tropicalente. Espero que vocês tenham gostado. Deixe comentar, avaliar, se inscrever. Beijo.